Isso é a Abdala Piscina em Coroa Grande, arrancando uma piscina para colocar outra. Essa tem 6 metros, vai entrar aqui uma de 10 por 4 por 1,40. É só você clicar no YouTube Abdala Piscina Vídeo. Você terá na sua residência uma piscina nova. É só você ligar 021 97304 2656. Você terá o de melhor na sua casa. Essa é em Coroa Grande, Itaguaí, Rio de Janeiro. Vai ficar nova como de fábrica. Essa vai ser jogada fora e colocada uma nova. É só você clicar e você terá o de melhor.